foi, olha lá. Agora vai subir, pegou no capim. Ô, Agatha. Ô, Agatha. Aí. Aí, Agatha. Olha o tamanho do poço, Tata. Passaram no tio, o braço na beca. Aê, essa é a festa junina raiz, hein? Esse é a raiz, hein? O outro ali é... Ei, esqueci o trem. E aí, primeiro?